Prefeitura de Goiânia, Secretaria de Educação e Inovação, no ar o programa Goiânia Cidade Educadora, com atividades remotas para a rede municipal de ensino, através da Goiana FM 89,7 e pelo Facebook na página do canal 51. Olá crianças, como vocês estão? Eu sou a professora Fabiana Barreto da Rede Municipal de Goiânia. E hoje eu trago uma aulinha muito especial. Nós vamos falar sobre grandezas e medidas. Você sabia que podemos pesar e medir vários objetos? Isso mesmo! Agora vamos ver como podemos pesar vários objetos. Fique ligado! A massa está relacionada com o peso. Vamos observar essa imagem agora. Quem é mais pesado, o elefante ou o pintinho? Pense um pouco. Vamos pensar. Isso, o elefante, ele é mais pesado do que o pintinho. Imagem agora. Olhe bem direitinho. Uma cesta que está vazia e uma cesta que está cheia de maçãs de frutas. Qual você acha que é a mais pesada? Isso mesmo, é isso aí mesmo que você está vendo a mais pesada é a que está cheia de frutas. Você conseguiu perceber? Parabéns. Agora vamos ver quem pesa menos, quem é mais leve. Observe aí na imagem, temos uma vaca e uma borboleta. Quem será que pesa menos? Essa tá fácil. É isso aí mesmo que você tá pensando. Se você disse, borboleta acertou! A borboleta ela é mais leve do que a vaca. Joia, muito bom! Vamos ver nessa imagem agora. Quem é mais leve? Temos aí uma pena e uma televisão. Você acha que quem é mais leve aí? A Pena, isso mesmo. Você agora sabe o que é mais leve e o que é mais pesado. Você sabe diferenciar. Vamos ver agora um vídeo bem legal da loja do Lift: como é que ele faz para poder pesar e vender os seus produtos? Veja aí que você vai gostar. Esta é a loja do lift. E o vendedor é o próprio lift. Oi lift. <laughs> ah, olha! Duas bolinhas saíram rolando da piscina. Vamos colocá-las de volta. Assim, tá bom. O lift aperta o botão. O que ele vai vender? Um kiwi. O que mais? Um limão. E o que é isso? Uma pera. Que frutas bonitas! E o Lift gosta muito delas. Ele aperta o botão mais uma vez. <laughs> Ele tá apertando o botão de novo, e de novo, e de novo, e de novo! Haha! <laughs> Quantas cerejas! Lift! Parece que a caixa tá pesada, viu? Eu sei! Precisamos de uma balança para pesar as frutas. Procure por uma piscina de bolinhas. Aqui está. <laughs> Lift coloca cerejas na balança. E a seta se move. Quanto mais pesadas as cerejas forem. Mais a seta vai se mover para a direita. Lift tem muitas cerejas. Vamos colocá-las numa tigela. Pronto, assim. Agora vamos pesar as outras frutas: o que o limão. E a pera. Ai. Lift coloca cerejas e as outras frutas na vitrine. Ele está pronto para atender os clientes. Venha logo para a loja tem? do Lift. Você viu o Lift? Ele utiliza uma balança para pesar seus produtos. Existem vários instrumentos que podemos medir o peso. Olha aí nessa imagem: temos uma balança que pesa os alimentos, e nesse tipo aqui de balança Podemos medir o peso do nosso corpo. Não é legal isso? Vamos conhecer a medida de capacidade ou também chamada de volume. Sabe que tipo de objeto podemos medir a capacidade e o volume? Pode ser objetos sólidos ou líquidos. Preste atenção aí nessa imagem: esses três potes. Aonde é que vai caber mais biscoito no pote 1, um, no pote 2 ou no pote 3 Pense direitinho isso mesmo isso aí mesmo que você pensou no pote 1 um, que é o maior vai caber o que mais biscoito Parabéns Agora temos três copos qual desses três copos? vai caber menos café no po, no copo 1, um, no copo 2 ou no copo 3. Observe direitinho, agora é menos menos café, menos líquido. Isso mesmo, no copo menor, no copo 1. Um, isso aí. Agora é com você. Me diga aí nessa imagem, qual dos dois tem mais água, cabe mais água na imagem 1 um, ou na imagem 2? Pense direitinho. Isso. Na imagem 2 cabe mais água. É um garrafão. Muito bem. Você agora está craque, viu? Vamos ver agora nossa atividade. Chegou a melhor hora, a hora da atividade. Nossa atividade de hoje é bem legal. Você vai pedir ajuda a papai, a mamãe ou de um adulto para construir uma balança. Isso mesmo. Vamos brincar de pesar os objetos e alimentos para ver quem é mais pesado? Veja lá quais os materiais que vamos precisar. Tá certo? Os materiais que vamos utilizar para construir nossa balança vai ser um cabide, dois potes de danone ou garrafa PET onde papai e mamãe vai cortar a parte do fundo e deixar no tamanho que caiba vários objetos e o barbante ou cordão que vai servir para pendurar os potinhos, tá certo? Não esquecer. O cordão tem que ser do mesma medida dos dois lados, tá certo? Agora é com você. Faça seu experimento, veja quem é mais leve, quem é mais pesado e mostre que você aprendeu com essa aulinha, tá certo? E não esqueça, quando fizer seu experimento, você grave ou tire uma foto. E mande para tia no grupinho do WhatsApp da sua sala, tá certo? Tchau e até a próxima aula. Não se esqueça, se precisar sair de casa, use a máscara, leve o álcool em gel para sempre higienizar suas mãozinhas e mantenha o distanciamento social. Ainda estamos em pandemia. Fique em segurança e mantenha sua família também em segurança. Olá, amores! Estamos dando início ao nosso aulão de matemática e de língua portuguesa. Vocês irão ver algumas questões sobre a língua portuguesa, primeiro, e com algumas alternativas. No final, vocês vão perceber como é que se preenche um gabarito. Por quê? Porque os meus amores já estão se preparando para um concurso. Sim, vem prova do SAEB, vem várias provas aí que meus amores agora tem que preparar, se preparar para praticar. Vamos começar agora com a primeira questão, a primeira questão de língua portuguesa. Vocês vão ver o texto da boneca Guilhermina. Esta é a minha boneca. A Guilhermina Ela é uma boneca muito bonita, que faz xixi, cocô, ela é muito boazinha, também faz, é, faz tudo o que eu mando. Na hora de dormir, reclama um pouco, mas depois que pega no sono, dorme a noite inteira. Às vezes ela acorda no meio da noite e diz que está com sede. Daí eu dou água para ela. Daí ela faz xixi e eu troco a fralda dela. Então eu ponho a Guilhermina dentro do armário de castigo. Mas quando ela chora, eu não aguento. Eu vou até lá e pego a minha boneca no colo. A Guilhermina é a boneca mais bonita da rua no trecho mas quando ela chora eu não aguento a expressão sublinhada significa em relação à dona boneca a dona da boneca um sentimento no normal quando a gente diz eu não aguento dá a entender que você está chateado né mas será que aí no texto é isso mesmo vamos ver no próximo slide o que é que vai acontecer Pois bem, você está vendo que eu não aguento estar tá, com sentido de pena, de dó? Porque, olha como foi dito. É, então, eu ponho a Guilhermina dentro do armário, mas quando ela chora, eu não aguento. Vou até ela e pego a minha boneca no colo. Eu não aguento de pena, de dó. Se ele dissesse, eu não aguento. Essa boneca insuportável, aí já seria o quê? Falta de paciência. Então, está explicado? Letra B. Vamos agora para o segundo slide. Estão vendo essa zebrinha? Geralmente, quando a gente vê uma zebrinha, a gente diz: ela é preta ou ela é branca? Ela é preta e branca. Preto e branco, não. Então, a zebra é branca de listras pretas ou pretas de listras brancas. Parece pergunta de piada, mas tem um fundo científico. Veja, a zebra é branca com listras pretas. Então, a maioria dela é branca com listras pretas. Isto fica ainda mais evidente na espécie chamada zebra de Grave, que tem listras pretas... Mas a barriga é totalmente branca. E apesar de algumas zebras terem até listras em tons marrons, o fundo branco sempre predomina. Eu queria que vocês observassem uma coisa. Esse gênero textual aí, você observa que ele é um gênero científico, né? Que ele tem é uma informação de caráter científico. Então, segundo o texto, a zebra é Vamos agora. Ela é preta com listas brancas, é branca com listas pretas, tem listras em tons marrons, com fundo branco, tem listas brancas com a barriga totalmente preta. Vamos agora para o próximo slide para a gente descobrir qual é a alternativa certa? Pois bem, meus amiguinhos, na prova você iria marcar a alternativa B, a letra B. Por quê? Segundo o texto. A zebra é branca com listas pretas. Isto é uma informação bem explícita, bem clara, que vem no texto. E isso é uma das normas que tem de avaliação na provinha do concurso, né? Que vocês irão fazer. Vamos agora para a próxima questão. Todo mundo preparado? Olha aí, isso aí, esse gênero textual, ó, se chama tirinha. Quando você corta uma tirinha do caderno, não fica as tirinhas, você pode cortar horizontal ou vertical, pois isso aí, o gênero literário é uma tirinha. Vamos ler agora essa tirinha. Um texto, observe que não é uma história em quadrinho, ela foi feita em, em tirinhas. Uma fatiazinha da folha do caderno, que pode ser horizontal, deitada ou em pé, vertical. Aí você vê o anjinho dizendo: Bom dia, Magali, tudo certinho? Não sei, não, Mônica. No segundo quadrinho, ela diz para Mônica: Não sei, mas acho que o anjinho está. Arrastando uma asinha por mim. Arrastando uma asinha. Alguém pode arrastar uma asa? É um passarinho, uma pessoa? Pois bem, nessa questão, está perguntando. No último quadrinho, a expressão arrastando uma asinha sugere que o anjinho arrasta as asas no chão, bate suas asas no ar, está apaixonado pela menina ou está com a asinha quebrada. E agora vocês vão ver qual é a resposta. Presta atenção! Eu acho que vocês já sabem que se rastar uma asa é a letra C. O anjinho. Não está apaixonado, mas a Magali achou ele tão delicado, tão atencioso, que ela tá pensando que ele está apaixonado. Ele pode até estar, mas eu acho que é a impressão dela, vocês não acham? Vamos agora continuar com a nossa próxima questão. E aí, está todo mundo atento? Eu espero que sim. Prestem bastante atenção. Gente! Estamos numa época que esse mosquitinho está, olha, zzz, por aí, temos que ter cuidado. Por isso que a professora Ana, eu, a tia Ana, resolvi colocar essa questão. Olha aí, ó, tá vendo esse cartaz? Dengue mata. Se a gente bobear, ela volta. É hora de esquentar a briga contra esse mosquito, contra o mosquito. Olha que cartaz. Tá vendo? Dengue mata. Então, no trecho, se a gente bobear, ela volta. A palavra ela substitui a palavra briga, dengue, gente ou a palavra ora. Vamos ver agora. Pois bem, quando ele diz dengue mata, se a gente bobear, ela Volta. Quem é ela, gente? Olha o mosquitinho apontando para a resposta. A dengue, letra B. Porque esse é um elemento, essa palavrinha ela, substituiu a palavra dengue. Senão o texto ficava muito simples. Olha, dengue mata. Se a, se a gente bobear, a dengue volta. Para não repetir, substituiu a dengue por ela. Entendido? Espero que esteja tudo joinha, tudo ok. Ó, oh, aprender é um prazer e vocês vão ver, viu? Com o passar do tempo. Bora continuando, pessoal. Agora vamos ver a próxima questão que é de matemática. Ai, Diana, matemática eu detesto, matemática eu não gosto. Não, a gente aprende, aprende matemática no dia a dia. Você observe um retângulo. Ó, oh, essa imagem aí com quatro lados. Ela tá com pretinha escrita. tá bem pretinho, bem escurinho, tá vendo esse retângulo? Está na malha quadriculada, ó, oh, cheia de quadrinhos. Cada lado do quadrinho dessa malha equivale a um centímetro. E você tem régua. Você sabe a medidinha de um centímetro? Pegue sua régua e vai olhar. Qual é a medida do perímetro desse retângulo? Aí você diz perímetro, Tiana, e eu lá sei o que é perímetro. Aí eu quero te lembrar. Quando tu sai da tua casa para a escola, você segue um caminho. Se você seguir linha reta, você vai dizer quantos metros você andou. Se você virar à esquerda, quantos metros você virou à esquerda? Se você virar novamente para a direita, Quantos metros você virou para a direita? Se chegou na sua escola, aí você vai somar quantos metros em cada passo você deu. Aí você vai ver que isso é o perímetro. Então, vamos ver agora como calcular o perímetro dessa figura? Veja que coisa mais simples. Olha aí, bastou você colocar. Uns risquinhos na lateral da figura. E você veja que ela foi caminhando. E aí contou 18, 18 caminhadas que você fez. Justamente a letra A, 18 centímetros, cada espaçozinho percorrido por essas tirinhas que Tiana colocou na cor vermelha. Tudo ok? Tá tudo bem. Tudo joinha, filé, massa, vamos lá. A gente tem que se preparar para a vida. E se prepara agora. Agora. Vamos ver agora a próxima questão? Oi? Vamos, meus amores, agora essa eu quero que vocês lembrem. Ordem, ordem, classe do, da dezena, centena, dezena, milhar. Ai, Tiana, era isso que a gente conversava na aula, não era? Era. Então, observe o anúncio do jornal. Posso afirmar que a ordem dos algarismos 7 e 4, mostradas no valor do carro, são respectivamente. Olha o anúncio. Vendo carro usado. 14.070. Único dono. Mecânica, Ok. Verde. Nunca foi batido. Ano 1995, fone. Aí você já viu, né? Aí você quer aí classificar a ordem dos números. 7 e 4. Vamos ver como a gente faz essa questão? Agora. Eu quero que você observe que nessa questão se colocou de propósito 7 na frente do 4. Mas você observou que 14.070, o 4 é que vem na frente? Aham. Uhum. Olha a pegadinha. Isso acontece. Então aí você vai desenhar no seu caderninho, certo? As classes, primeira classe, temos a primeira ordem, que é a unidade simples. A segunda ordem, que é a dezena simples. A terceira ordem, que é da centena simples. Oi, já foi a primeira classe? Vamos agora para a segunda classe. Na segunda classe, nós temos a quarta ordem, que é a unidade de milhar. A quinta ordem, a dezena de milhar a sexta ordem, ordem a centena de milhar. Vocês não vão precisar ir para as outras ordens, só com a continuidade do da aprendizagem. Agora você vai preencher os espaços de trás para frente. Nunca o contrário, sempre de trás para frente. Então você colocou o zero em seguida o sete, o zero. O 4 e o 1. Um. O que foi que você observou? Que o 7 ficou na segunda ordem. Na ordem das dezenas. 14.070. E que o 4 ficou em que ordem? Ficou na quarta ordem. A ordem da unidade de milhar. Porque eu li 14.000. Eu tenho 10 mil mais 4 mil, 14 mil. Por isso, a alternativa que meu amor irá marcar é a letra B. B de bola. Vamos continuar? E agora? Vamos? Todo mundo animado? Não pode desanimar, porque a vida é assim. A gente tem que estar sempre com foco, com força, com fé, com esperança. E estudar com prazer, até fazendo uma dancinha, que isso aí é bem legal, não é verdade, gente? Aula, brincar de estudar. A figura abaixo mostra um teatro. Vocês já foram no teatro, onde se vê os espetáculos? É uma pena, né? Na nossa cidade temos. Eita, temos. O, que era o Cine Politeama, não é verdade? Então, lá já teve vários eventos da nossa, da nossa prefeitura, da Prefeitura Municipal, da Secretaria de Educação, Secretaria de Saúde, todo mundo faz evento lá no cinema, não é verdade? Então, a figura abaixo mostra um teatro, onde as cadeiras da plateia são numeradas de 1 a 25. A pergunta é, qual é a cadeira de Mara? A cadeira de Mara sua está localizada no centro. no centro eu vou ter que sair contando tudinho? Não. Tem uma técnica. Olha que coisa mais simples e agora você vai ver. Olha agora. Tão vendo o que foi que a Tiana fez? O que é que você vai fazer? Não é 25? Você vai procurar a metade. A metade é de 21 a 25, a metade foi o número 23, não foi? Foi a coluna do 23. Na vertical, de cima para baixo. Na horizontal, de 21, da linha do 21 ao 11. Quem foi o número que ficou na metade? Já que temos cinco colunas. O número 11. Você passou a reta. Ah, ah, ah. Pergunta agora que não quer calar. Onde foi que houve o encontro? Houve o um encontro justamente no número 13. Esse foi o número que você descobriu. Esse é o número da cadeirinha que os meus amores irão sentar. Ah, meus amores, não. É a Mara. Ih, pegadinha. Vamos agora continuar. E nós vamos agora, meus amores. É, refletir, não é verdade? Vamos refletir sobre o conhecimento no próximo. E aí, o que é que eu quero dizer para vocês? Que a aprendizagem ela é maravilhosa. Que vão vir nas suas vidas concursos para você arrumar um emprego você fazer uma prova para o vestibular, fazer uma prova para passar para um colégio aplicação para um concurso para tudo na vida você vai precisar fazer provas com questões de marcar não é verdade e você tem que estar atento Observe Tiana Ana marcou ali de vermelho eu posso fazer um x mas será que no gabarito eu posso fazer isso? É isso que vocês vão ver. No vídeo que no final dessa aulinha a gente irá complementar o mesmo sistema. Todo aquele quadrado ou círculo que estiver ali com as alternativas ele tem que ser preenchido completamente. Você não pode preencher só com um X. O leitor óptico não vai ler esse X e vai ser dado como uma questão em branco e aí você vai ser prejudicado. Então qual é a maneira correta? Primeiro, devemos saber que temos que utilizar uma caneta de tinta preta. Lembre que você tem que levar uma caneta de tinta preta. Por quê? Porque facilita a leitura daquele sistema de leitor óptico, que é o mesmo esqueminha do bilhetinho de loteria. Vai ser colocado lá e ser analisado o que você preencheu, certo? Então, caneta azul pode? Não. Caneta de outra cor pode? Não. Lápis também não. Com a caneta de tinta preta, você vai fazer o contorno e pintar completamente. Desta forma. Agora, você já sabe como tem que preencher cada círculo ou retângulo do gabarito. Então, vamos ver aqui um exemplo de modelo de preenchimento. Questão 42. Pedro fez corretamente a seguinte conta de adição: 323. Mais 129. O resultado obtido por ele foi: você deverá ler com atenção essa questão e fazer a operação de adição. Depois, deverá assinalar a alternativa correta. No caderno de questões, você pode assinalar com X, mas lembre-se: quando for transferir para o gabarito, deverá utilizar a caneta de tinta preta. Então, o que, é que você deverá se atentar? Nós temos aqui a questão 42, alternativa D, quando for transferir para o gabarito, observar a questão, questão 42, e pintar todo o quadradinho ou círculo, o que vier completamente. E aí, amores! Gostaram do vídeo? Vocês aprenderam que vocês têm que ter uma canetinha preta. E não vermelha, e não azul, que você tem que marcar e preenchendo todo o campo da questão onde está lá o espaço, que não deve deixar nenhum espaçozinho vazio no campinho da alternativa, porque senão a sua questão vai ser anulada e você não vai marcar o ponto que tanto deseja e passar na prova. E você, atento, você agora se ligou. Você pode usar a canetinha fazendo um X na prova, mas no gabarito, bonito esse nome, né? No gabarito, você não vai poder usar a canetinha vermelha, a canetinha azul, nem fazer X. Você vai encher a bolinha ou encher o quadradinho. Tudo bem? E agora que nós estamos finalizando a nossa aula, Tiana quer deixar uma mensagem para vocês. Eu quero que vocês parem para pensar. Estamos numa fase de chuvas e o mosquitinho da dengue tá por aí. Chicungunha, olha os riscos. Vá no seu quintal. Observe se as vasilinhas estão emborcadas, se a planta, o vaso está lá com a água. Não, põe uma areiazinha nesse vaso embaixo, se tiver um pratinho, para esse bendito denguezinho, esse bichinho malvado, não atacar você e o seu vizinho. Tá certo? Mantenha sempre. Observe as tampas da caixa d'água, se está destampada. Não deixe nada de estampado, meus amores. E não podendo deixar de falar, eu quero dizer a vocês que os protocolos de segurança estão aí. Álcool, gel ou 70 na mãozinha. Ou então, se você estiver em casa, lavar as mãos com bastante água e sabão. Usar máscara, manter o distanciamento, isso não quer dizer que você não ama o outro, quer dizer que você ama tanto que quer protegê-lo, porque a máscara é um ato de amor. Ela serve para proteger o outro. Se o outro não usa máscara, pare para pensar, esse outro não lhe ama, esse outro não lhe considera. Eu espero que vocês tenham gostado da aula, meus amores. Fiquem com Deus, porque ele é o nosso Pai maior e ele nos abençoa e nos dará tudo no tempo certo. Um beijo de tia Ana. Pode me chamar de tia, eu gosto de intimidade, tá certo? Olá, pessoal. Começando mais uma aula de geografia voltada aos nonos anos do Ensino Fundamental. É, eu quero dar um olá ao pessoal que está ouvindo pela Rádio Goiana e ao pessoal também que está assistindo pelo Facebook. Eu espero que vocês estejam bem, estejam mantendo os cuidados de prevenção contra a Covid-19. E a gente vai começar aqui nossa aula falando de um tema que eu tenho certeza que quando eu falar esse tema vai soar muito familiar para vocês, que é a globalização. Eu acho que vocês escutam muito né, dizer que a gente vive em um mundo globalizado. Então, nessa aula, a gente vai entender um pouco sobre isso, sobre esse conceito de globalização, sobre o conceito de mundialização e alguns exemplos práticos. Né? A gente vai começar agora. O conceito né, de globalização é o seguinte. A globalização é um dos termos mais frequentemente empregados para descrever a atual conjuntura do sistema capitalista. Então, esse, essa globalização ela é vista como a total ou parcial integração entre in, diferentes localidades do mundo. E esse avanço, né, ele é analisado da seguinte maneira: o avanço ele é realizado nos sistemas de comunicação e transporte, também. E ele é responsável pelo avanço e consolida, consolidação da globalização atual. Então, essa, esse avanço né, no, nesses aspectos é, do transporte e da comunicação, é, ele tornou a expressão aldeia global bem conhecida, né? Porque a aldeia, a gente tem uma ideia de algo que é pequeno. Então, com esse avanço da globalização, o mundo que é gigante, a gente tem a ideia de ser algo pequeno, porque as distâncias elas foram se estreitando, né? Pela evolução e desenvolvimento do transporte, é, da comunicação, né? Da, da internet. Então, o mundo se tornou menor. A impressão é que ele se tornou menor. Então, por isso, essa expressão aldeia global. Aqui a gente vai observar alguns aspectos positivos e negativos da globalização. Então, como a gente já havia é, falado, né, a globalização ela se manifesta nos diversos campos que compõem a sociedade. Ela se manifesta na cultura, no espaço geográfico, na educação, política, saúde e assim por diante. E a gente vai começar a falar sobre os principais problemas dessa globalização. Então, entre os, dentre os principais problemas, é, seria uma desigualdade social, que ela seria é, mais evidenciada, certo? Além disso, ela também proporciona uma forma desigual de comunicação entre os territórios, que também se reflete na hegemonia entre os principais centros de poder. Então, isso quer dizer o quê? Quer dizer, por exemplo, que um país mais desenvolvido vai ter mais influência do que um país subdesenvolvido ou em desenvolvimento. Né? Então, um país, por exemplo, como os Estados Unidos, ele vai ter mais influência. Sobre um país, por exemplo, como é, o Brasil. Então, isso seria uma, um aspecto negativo né, da globalização. Entre os aspectos positivos da globalização, a gente pode citar os avanços proporcionados pela evolução dos meios tecnológicos. Então, a gente tem como resultado uma maior difusão do conhecimento. Né? A gente tem um exemplo bem atual, é o desenvolvimento de vacinas. Então, essa comunicação. É mais facilitada, ela agiliza esse processo, né? E o que seria a mundialização? Lá no começo eu falei sobre a globalização, e eu também falei que eu iria explicar, né? a gente iria entender um pouco sobre o conceito de mundialização. Então, enquanto a globalização ela enfatiza os processos de natureza econômica e tecnológica, a mundialização se refere mais aos processos culturais. Então a gente tem aqui uma imagem né, de uma rede de, de, de alimentos de restaurantes né, que é McDonald's. Então, quando alguém olha essa imagem, já reconhece, já lembra do comercial, e esse padrão dessa arquitetura aí está no mundo inteiro. Então, se uma pessoa aqui no Brasil reconhece, uma pessoa nos Estados Unidos, na Índia, vai reconhecer esse local a McDonald's porque ela tem um padrão né essa imagem esse símbolo ele é bem difundido e é bem conhecido então ela é uma rede de restaurantes dos Estados Unidos que é um país rico então ele vai ter uma influência maior do que por exemplo uma rede de restaurantes aqui do Brasil teria em outros países lá fora aqui a gente tem alguns exemplos de globalização então, a empresa ela não se limita a um único país, então, seja no processo de venda ou de produção. Uma indústria ela pode fabricar o mesmo modelo de automóvel em montadoras que estão localizadas em diferentes países e depois vendê-los né, e exportá-los. Então, ela pode col colocar sua empresa em outros lugares, ela pode ser, ter origem em um país e pode ter uma filial em outro e produzir o mesmo produto. E a integração de pessoas no mundo inteiro, que consegue se relacionar de forma direta, independente da distância. Né? Antigamente era mais difícil né, manter uma amizade com alguém, por exemplo, que morasse fora do país. A comunicação seria muito lenta. Hoje em dia, não. Hoje em dia a gente, às vezes, até se comunica mais com pessoas que moram fora do que com pessoas que, do nosso próprio convívio em casa, por exemplo. Isso alguns anos atrás era impossível, né? E as doações que podem ser realizadas pela internet ou telefone, né? doações que a gente pode fazer para ONGs de outros países, então isso acontece de maneira mais rápida e mais fácil. Né? E alguns exemplos de mundialização. Então, um exemplo de mundialização é um tecido, a utilização do tecido jeans no mundo inteiro. Né? Então, esse é um exemplo bom de, de mundialização. As redes de fast food, como eu coloquei na imagem da McDonald's, né, que é uma rede de fast food que comercializam comidas consideradas típicas de, outro de outros países. Então, por exemplo, quando ela está em um país diferente da, da sua origem, né, ela vai colocar no seu cardápio algum elemento daquela cultura, né. Então, isso é um exemplo de mundialização também. A realização de festas tradicionais de outros, de outros países, como é o Halloween, né. Aqui no Brasil a gente também tem essa cultura de comemorar o Halloween, sendo que não é uma festa que teve origem aqui no Brasil. Então, lá nos Estados Unidos, por exemplo, será que eles comemoram alguma festa daqui do Brasil? Fica o questionamento aí para vocês. E a incorporação de hábitos específicos de leituras, como os mangás. Então, para quem gosta de anime, de mangá, é, é um exemplo muito forte de globalização, né? Que o mangá aqui, a leitura de mangá aqui é muito forte. Então, a leitura de mangá, é, a estética do, do anime agrada muito a, os jovens aqui do Brasil. Eu trago aqui para vocês alguns questionamentos, né? Uns eu já falei lá no início, mas eu pergunto aqui para vocês. Que tipo de literatura e arte você tem contato? Você consome mais produtos aqui... Brasil, né? Vamos dizer assim: filmes, séries, história em quadrinhos. Você consome mais produtos voltados aqui para o Brasil, né? Feitos aqui no Brasil ou você consome mais é, literatura e arte de folha de outros, pra... de outros países? Quais países você mais consome esse tipo de arte e literatura? Você acha que a influência das culturas de outros países aqui no Brasil ocorre de maneira desproporcional? Então, você acha que a gente vê muita cultura de fora, muitos filmes, séries, jogos digitais também, a gente consome mais daqui do que eles consomem da gente? Você acha que essa é uma influência aí desproporcional? E que símbolos da mundialização você pode citar? A gente citou na aula a rede de restaurantes de fast food, McDonald's. Mas que outros símbolos você pode identificar, você pode apontar que é um exemplo de mundialização, ou seja, que em qualquer parte do mundo as pessoas vão reconhecer aquele símbolo. Eu deixo aqui também as referências para vocês se aprofundarem no tema e eu espero que vocês tenham aproveitado bem a aula e até a próxima. Olá pessoal! Eu sou o professor Damião Gomes, também trabalho história e hoje vamos conversar um pouquinho sobre a era Vargas é o primeiro mandato de Getúlio Vargas que durou cerca de 15 anos de 1930 a 1945. A era Vargas ela se inicia após o conhecido golpe de 30 ou Revolução de 30. A expressão revolução de 30 é um pouco contestada pelos historiadores. Né? Eles preferem utilizar a nomenclatura de golpe de 30. Vamos falar um pouquinho o que foi o golpe de 30. Veja. Finalzinho da República Velha ainda pendurava o monopólio exercido pelas oligarquias mineira e paulista. Como havia um consenso entre essas oligarquias, quatro anos se elegia um candidato representante de São Paulo, quatro anos posterior era a vez de subir ao poder um representante da oligarquia mineira. O Washington Luiz, que era o atual presidente em 30, representava os interesses dos cafeicultores paulistas. Então, na candidatura de 30, ele deveria apoiar o candidato mineiro. E ele resolve apoiar o seu apadrinhado Júlio Preste, também de São Paulo. Essa quebra de acordo entre as oligarquias levou à formação da chamada Aliança Liberal, uma junção dos estados de Minas Gerais, com o Rio Grande do Sul e a Paraíba. Aqui nesse slide você tem algumas informações né, acerca. Do que foi esse período chamado de Era Vargas de 15 anos? Como vocês podem observar aqui nessa lâmina, o governo Vargas tem início após a Revolução de 30, que eu estava falando para vocês, né? também conhecida né? como a República Velha ou República do Café com Leite, devido ao monopólio exercido por essas oligarquias. Bem, Vargas, o resultado da eleição é favorável a Júlio Preste. Como vocês sabem, nesta época havia muita fraude eleitoral. Quem leva a vantagem no resultado das eleições é o candidato paulista Júlio Preste. Porém, a Aliança Liberal, inconformada, né, faz um levante e coloca no poder depois de, de destituir o atual presidente, o Washington Luiz. Conduz ao poder Vargas dando início ao que a gente chama de governo provisório. Aqui nessa lâmina, a gente pode observar algumas informações do que foi o governo provisório. Vargas, assim que assume o poder, ele demonstra um caráter centralizador. Aqui, como vocês podem observar, a centralização do poder incluía. Né? A limitação da área de atuação dos estados é uma das primeiras medidas tomadas pelo governo Vargas. É a substituição de todos os governadores de estado. Vargas vai fechar o legislativo em todas as esferas né? federal, estadual e municipal. Uma outra medida tomada né? é a proibição dos empréstimos externos que os estados poderiam adquirir, e isso. De acordo com a Constituição né, da República Velha, a de 1891. E a outra informação aqui na lâmina refere-se à questão do policiamento estadual né, que fica submetido às ordens de Vargas. Temos aqui algumas reações contra esta forma né, centralizadora do governo provisório de Getúlio Vargas. Né? O maior inconformismo acontece na cidade de São Paulo. Né? São Paulo tinha motivos de sobra para fazer oposição ao governo Vargas. Lembrando que o Washington Luiz, que era o presidente em 1930, ele é deposto, o candidato apoiado por ele, vencedor nas eleições de 30, Júlio Prestes, também era paulista. Né? Esse também não assume. E Vargas, com a sua política de intervencionismo, indica um interventor que não é paulista, gerando esse descontentamento da cidade de São Paulo. Temos aqui 1932, né? entra para a história como a Revolução Constitucionalista, que é exatamente a oposição dos paulistas em relação ao governo Vargas. Essa oposição dos paulistas entra para a história como a Revolução Constitucionalista de 1932. Embora Vargas consiga abafar né, de uma forma bastante repressiva esse movimento, os paulistas se consideraram vitoriosos, uma vez que eles conseguiram impor a Getúlio Vargas né, a elaboração de uma nova carta constituinte para o país. Temos aqui. Essa carta adquirida através dessa Revolução de 32, que é a Constituição de 1934. Aqui temos alguns pontos que são contemplados nessa Constituição de 1934. Foi a partir dessa Constituição que surgiu a justiça do trabalho, o salário mínimo, a proibição do trabalho infantil. A jornada de oito horas diárias, férias remuneradas e descanso semanal. Ela trazia ainda o voto secreto e o sufrágio feminino, o que já estava previsto no Código Eleitoral de 32. Então, é quando as mulheres ganham pela primeira vez no país o direito de votarem e serem votadas. Temos aqui nessa lâmina algumas arbitrariedades do governo de Getúlio Vargas né, durante este período. Né. Finalzinho aqui, do governo conhecido como governo constitucional. Né? Essa Constituição de 34 ela traz um artigo que diz que o primeiro presidente constituinte poderia ser eleito de forma indireta, ou seja, pela Assembleia Constituinte. Então, Vargas sobe ao poder, né? ele ficou durante o governo provisório quatro anos, equivalente a um mandato inteiro. Né? E agora, com essa Constituição de 34, ele permanece até 38, ficando de 30 a 34 provisoriamente, de 34 ele ficaria até 38, né, no governo provisório. Aqui tem algumas medidas que vai deixar a população descontente em relação, né, a essa permanência de Vargas no poder, né? A gente tem aqui uma ameaça, né, do comunismo no país, né? Levando Vargas a tomar algumas medidas que vai deixar a população descontente e formando as bases para que ele se mantivesse no poder. Aqui, em 1937, Vargas consegue se manter no poder mais uma vez através de um novo golpe. Né? Esse golpe, dessa vez, ele. Baseia-se numa suposta invasão soviética comunista ao país. Né? Então, Vargas começa a difundir entre a população, é o chamado plano cor corre, né? essa invasão, levando a população ao verdadeiro desespero, ao pânico. Ele decreta dessa vez o estado de sítio, né? e aí ele passa a atuar de forma ditatorial. Temos aqui, a partir de 1937, uma nova configuração do seu governo, conhecido como o Estado Novo ou a ditadura varguista. Uma das medidas tomadas por Getúlio Vargas dentro desse novo formato de administração é a elaboração de uma nova carta para o Brasil, né? a conhecida Polaca. Então aqui a gente tem algumas informações, como por exemplo, né? essa nova Constituição, ela amplia os poderes do presidente, né? ela acaba com qualquer partido de oposição, até porque num governo ditatorial, né, tudo parte do, deste governo, né? nada contra o governo. Para dar ao novo regime uma aparência legal, né? temos aqui alguns aliados políticos de Vargas que vai... É, Assessorá-lo nessa nova administração, tendo uma característica fascista, né? inspirada lá no fascismo italiano de Mussolini. Bem, mesmo sendo Vargas um ditador, nós temos aqui alguns benefícios. Promovido por Getúlio Vargas, principalmente atendendo às reivindicações das classes trabalhadoras. Todas essas medidas tomadas pelo governo Vargas vão, de uma certa forma, preparar a sua volta no segundo mandato a partir da década de 50. Como a gente pode observar aqui, em 1943, a criação da CLT, que é a Consolidação das Leis Trabalhistas. A qual proporcionou aos trabalhadores diversos direitos trabalhistas que são usufruídos até hoje, tais como criação da justiça do trabalho, da carteira de trabalho, instituição do salário mínimo, do descanso semanal recompensado, da jornada de trabalho de oito horas e da regulamentação do trabalho de mulheres e também de menores de idade. Temos aqui aquilo que vai contribuir. Para o fim da chamada Era Vargas, que é a participação do Brasil na Segunda Guerra Mundial. Depois da Segunda Guerra Mundial, a oposição a Getúlio Vargas vai tomar maior crescimento, uma vez que Vargas envia soldados brasileiros para combater o fascismo internacional, sendo ele um ditador e um amante do fascismo nacional. Como a gente pode observar que nessa lâmina, no segundo ponto, o povo clamava pela renúncia de Vargas, até que, em mil, até que em 29 de outubro de 1945, um movimento militar chefiado por generais, o tirou do governo. E aqui temos a última informação da lâmina, né, referente ao maior sloga usado pelo Vargas. Né? Até hoje, ele é conhecido como. Pai dos pobres e mãe dos ricos, porque Vargas conseguiu a proeza de agradar todas as classes sociais. Como vocês podem observar aqui, Getúlio era chamado, pelos seus simpatizantes, entre aspas, de pai dos pobres, uma, é, uma referência ao livro de Jó, uma referência bíblica. Né? É, Vargas também, para ter essa imagem como salvador da pátria, como vocês podem observar, temos aqui o DIP, que é o Departamento de Imprensa e Propaganda, criado durante o seu governo, inspirado no modelo fascista, né, para divulgar sempre uma imagem né, de salvador da pátria do próprio Vargas. Né. Como vocês podem observar, temos aqui a assinatura nessa lâmina do próprio Vargas. Então, a gente chega no finalzinho da nossa conversa sobre a era Vargas. Bem, pessoal. Trazendo algumas informações que são indispensáveis em época de pandemia. Né? Só lembrando a vocês a importância do uso da máscara. Eu estou sem a minha, porque eu estou em ambiente controlado. Manter sempre o distanciamento social e não esquecer de higienizar as mãos. Em casa, com água e sabão. Na rua, uso do álcool em gel. Um abraço, até a próxima.